E aí, gente, galera dos Estados Unidos. Eu acho que o que liga a gente é a nossa ancestralidade, em primeiro lugar, assim. É, nós viemos do mesmo lugar e nossos ancestrais, eles passaram por muitas coisas em cada lugar onde aconteceu a diáspora africana e, infelizmente, o que une hoje a gente são as nossas. É o racismo, né? É o que a gente passa. E as nossas lutas ligam a gente de alguma forma. E eu acho também que. É isso, estar junto num lugar onde as pessoas negras elas podem abertamente falar e discutir as nossas questões é importantíssimo para que a gente fique forte nessa luta, assim. E sempre recorrendo à nossa ancestralidade, assim, como povo negro na diáspora africana. É isso. Eu falei muito rindo. Oi, pessoal dos Estados Unidos. Então, eu acho que a gente faz ser uma família preta, apesar de todos os pesares, apesar das nossas diferenças de classe e apesar de todos os recortes, ser LGBT, ou, enfim, né? Ser deficiente. É porque, como uma pessoa preta, eu me sinto à vontade com outros irmãos pretos de ficar juntos, de compartilhar nossa história, nossa vida. E eu me sinto muito segura também. É isso. Eu acho que o que conecta a gente como família é o fato da gente ter vindo do mesmo lugar, passar pelas mesmas aflições sendo aqui, ou nos Estados Unidos, ou na América Latina, ou no Caribe, qualquer lugar do mundo. O povo negro ainda está agonizando, a gente precisa se unir, lutar nacionalmente em cada lugar e tentar construir alguma coisa junto para a nossa ancestralidade. E pra gente, eu acho que o que eu tenho a dizer é que a gente continue forte, sendo aqui ou sendo nos Estados Unidos, resistindo e mantenha a força, é isso. Olá pessoal, tudo bem? Eu acho que o que nos une enquanto família preta é poder, nesses espaços de Colombo, compartilhar o nosso sofrimento e assim nos fortalecer enquanto sujeitos da nossa própria história. É isso, bye bye. Olá pessoal aí do. Então, o que eu acho que torna a gente uma família são que, apesar de questões sociais, país diferente, estado, são várias questões que o racismo atinge a gente, que faz que a gente, quando estamos assim como quilombo, juntos, acaba que fica um pouco mais suportável passar por isso na vida e a gente consegue acreditar que a gente tem um espaço, que a gente vai alcançar esse espaço e é nosso direito que a gente vai conseguir chegar, dar força, entendeu? Todas essas coisas fazem a gente ter força. Isso. Resumindo. Somos crioulo dois. Somos bem legal. Temos cabelo duro. Somos black pau. Somos crioulo.